Salve, galera. Acharam que tava parado, né? Okay. Acharam que tinha travado a câmera lá no seu, lá neles, né? Seja bem-vindo a mais um vídeo, também é. Pessoal, vídeo de hoje, a gente vai aproveitar o solzinho, a fotossíntese, né? Enquanto alguns aqui estão acordando ainda. É o seguinte, a gente vai brincar de cobra cega. Cega cobra. Né? Então pode ser que algumas pessoas deem umas dedadinhas. Né? Vamos lá. Seguinte, eu vou vendar o olho de alguém que eu vou escolher aqui. Essa pessoa, ela vai tentar pegar alguém. Se ela pegar alguém, as duas vão ficar cegas. Se as duas forem pegar outras, quem for pego vai ficando cego. Então é uma cobra cega acumulativa. Até sobrar um. Beleza? Lembrando que quem é a cobra. Quem é a cobra? Quem é a cobra tem a vantagem de a cada 15 segundos falar assim: estátua! E aí a pessoa vai ter que ficar parada onde tá. Quem for a cobra. Tá bom? Durante 10 segundos. Demorou? A meta é de quantos? 2 mil likes. 2 mil likes. E aí eu juro, se bater 2 mil likes, eu dou uma voadora no Rian. Voadora? Cadê o Rian? Tá brincando, pode falar. E aí, Rian? Não vou ali, não. Para. Mil likes, eu dou uma voadora no Rian. É isso aí, gente. Vamos começar agora. E pra a cobra cega, só de raiva, vai ser o Rian. Tá sumido. Vai, se a cobra cega. Vem cá, Ruiva, dá um, amarra daquele jeito que você sabe amarrar. Pô. Aqui. Pode vir aqui, Ju. Dá uma benção nele, Rui. Gira ele. Quantos anos ele tem? 18 rodadas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Pode ir atrás agora. Você tem que ficar tonto, parceiro. Calma, truta. Tá maluco. Ó, tem que falar quando eu falar de baixo, eu tô parado. Tá. Vai. Ó. Essa mão tô vazia, cara. Ó, se eu encostar, já peguei. Não. É, se eu encostar, já pegou. Peguei, tá? Pegou aí. Vem, logo. Mais um cego aí, pronto. Vamos topar a carinha. Tem que girar, né? Tem que girar. Vamos lá. Agora, na cada 10 segundos, pode imitar a estátua. Vou pegar um. Cara, pode parar essa porra aí. Já foi um. Eu gosto de botar, eu. Pode botar com força, irmão? Bota daquele jeito. Ju, segura pra mim, Ju. Tá aí. Dá uma mãozinha. Pode? Pega o Pedicinho, pegou agora. Oxi, gira aí, gira vocês três, vai. Vocês vão. Fica reto. Vai, ciranda, cirandinha. Não, que ciranda, o quê? É a Juliana aí, ô. Ela só não pode pegar, não. Aí é triste. Estátua! Tá. Parar. Não pode se mexer.
Mais um vídeo de hoje também tá! Valeu!